what you need if you need to feel a boss. I'm in the having sex, I ain't in the making love. E ora boas, pessoal, aqui falo também, estamos com mais um vídeo. Pois é, pessoal, estamos com mais um vídeo. E desta vez, pessoal, desta vez estamos com mais um videozinho da Garena. Vou já aqui iniciar o jogo enquanto estou a falar para vocês no princípio. Para as bases daqui, sim, ao cabeça de gaita, ao boneco verde irritante com os óculos de sol de Luidite, que não vale um caralho. Pessoal, estamos aqui com mais um vídeo da Garena. Ei, what the fuck, mano, como é que se chama o gajo? Já agora, só para ver. Não consigo ver o nome. Será que ele não tem nome? É só assim todo amarelo. Para cá, trolle. Então. Pó. Terros. No meu arroz. Chupamos o pipi. O pipi. Pipi. Olha um pipi. Olha um pipi verde. Um bocado mal verde. Isso já, tá, já não está lavado para aí há 10 anos, mano. Isto é preciso ir com os frigondaramos. Nimbrix. Rabiato! Rabiato! Está ali Portugal. Portugal. Na cama, na quilha. Sou a troika. Será que se eu meter a FMI aparece uma cena tipo cheia de dinheiro e coisas? Pá, não. Ratatatapapapurupiupiu. Pessoal, eu quero-vos agradecer a todos, porque vocês têm dado um grande feedback, pessoal. Todos os vídeos da Garena temos chegado agora aos 500 likes. E eu só quero que este seja igual, não vou pedir que seja melhor, pessoal. Se vocês continuarem a dar esse apoio, vou continuar a trazer a Garena sempre, pessoal. Eu gosto muito da Garena, apesar dos vídeos ficarem mais pequenos e eu ficar pobre e não ficar rico do YouTube, não é? Eu divirto-me muito a jogar a Garena, pessoal. Eu gosto mesmo bastante. Porque eu acho que é um jogo simples, e tão simples de ser assim torna-se mesmo divertido, porque qualquer pessoa pode jogar. Vocês falaram de truques, dá para vocês carregarem enquanto estão gigantes, carregarem no W e conseguem mover esta merda. Eu não sei muito bem como é que isso funciona, mas também não me vou preocupar muito com isso, porque eu estou pequeno, basicamente. Oh, estou pequeno, mas posso-me para grande facilmente, sabes? Vocês, suas tolas. Agora não dá isto, agora um gajo já tem, já é comprometido, vocês têm de ter um pouco mais cuidado. E eu estava sem luz na minha cara, um minuto sem luz. 8CH, não, 8CH é fixe, mano. Eu não percebo, mas é porque é que a Poland parece uma Pokébola. Eu acho que não é assim a bandeira deles. Mas quem teve a ideia de meter a Pokébola foi muito melhor do que a bandeira deles. What the fuck? E não sei o que é esta cena. Já ontem vi o Obama assim. Igual àquilo, só que aquilo não é igual. Porque aquilo, o Obama é dos Estados Unidos, aquilo é da Inglaterra. Acho muito fixe esses pinos, mas eu não sei como é que se faz. Eu sei, oh sim, esses pinos. Eu sei que dá para vocês instalarem as vossas próprias skins, essas coisas todas, mas eu nunca quis fazer isso, não sei se vocês curtiam. Digam aí nos comentários se curtiam de ver um vídeo aí com custom skins, tipo no Agário, tipo com as balas diferentes. Que é uma cena que eu me questiono se vocês gostariam de ver ou não. Talvez não, isso é o que estou a ser otário, ou talvez sim, e eu já devia ter trazido há mais tempo, não sei. É tudo relativo. Eu agora vou ter de começar a pensar em dividir. Para começar a comer aí outras bolas, porque isto assim não vamos a lado nenhum. Está aí o gajo do Beatdown. Don't look down. Calma. Não, fuck you, caralho. O gajo disse fuck, eu digo fuck you, cabeça de gaita. Vou meter agora aí, FMI. Para ver se resulta. FMI não tem skin, mano. Devia ter uma skin, sim. Portugal tipo destruído, Grécia destruída, essas cenas todas. Ah não, é o Fundo Monetário Internacional. Os países estão destruídos. Agora que... Ok, FMI, esqueçam isso, não bate. Temos que ver aí Doge, que é a cena que eu curto mais, pessoal. Eu curto bem este cão. Eu gostava muito de ter este cão. Só que é uma cena assim, há um problema. O cão é muito caro, pessoal. O cão custa 5.000 euros. Para quem não sabe, um Doge custa 5.000 euros. Se vocês procurarem na net, deve ser por esse preço que encontram. Pelo menos eu procurei bastante e foi esse o preço que encontrei. Estou a gravar. E basicamente é muito dinheiro para um cão. E eu também não sou muito apologista da cena de uma pessoa pagar para ter um cão. Porque para quem gosta de animais, vocês vão gostar de qualquer cão, percebem? Claro que vocês podem ter as vossas preferências, gostam mais daquela raça, blá blá blá, mas agora toda a gente compra tipo pitbulls e bulldogs e essas cenas assim. Eu até acho bonito os bulldogs, mas não acho assim, não é o meu cão de eleição. Oh, porquê que me vais matar, otário de caralho, mata a poker face, mas é. A mim não, se favor. E eu acho que quando vocês gostam de animais, vocês devem ajudar. Há tantos animais aí abandonados, essas cenas todas, que deixam-me triste eu pensar que vou comprar um cão.
E vão haver aí mais centenas deles que adorariam estar na vossa casa. Não sei. Apesar de eu achar que um cão também é um companheiro de vida, não é? Vocês se pagarem 5 mil euros por um cão... Exatamente. Não, se vocês pagarem 5 mil euros por um cão... Mesmo que não paguem nada por um cão ao fim de X tempo, o cão passa a ser parte da família. E mais nada, não é... O cão não é um animal. Quer dizer, é um animal, não é? Mas as pessoas deixam de ver o cão como um animal, como é óbvio. E não é pelo dinheiro que deram por ele. É simplesmente porque o cão é uma cena que distribui muito afeto pelas pessoas e etc. E... Pá, eu acho que são, os animais são a prova que, tipo, há pessoas não. Cá há seres que não têm ganância nenhuma, estão a ver, porque o ser humano é um FDP, o ser humano, mais nada. É tal e qual isso, sem tirar nem pôr. O ser humano está sempre a tentar foder o outro ser humano. Porque, ah, fomos feitos assim, eu não me vou meter a criticar isso. Mas, os animais não, os animais são mesmo, tipo, unidos e essas cenas todas brutais, que vocês sabem. Os animais morrem, tipo, uns ao lado dos outros e, por vezes, há cenas muito engraçadas que vocês encontram aí no YouTube, de cãezinhos, tipo, pequenos a virarem-se a cães grandes, sujeitos a serem mortos, e até de cães a virarem-se a cobras, e isso só para defender. Ora ali um gatinho. Gatos também, eu gosto muito de gatos. Eu gosto muito de animais, pessoal, mas não tenho nenhum. Estou a ser mentiroso, eu tenho dois peixes e dois periquitos, mas eu não dou muito valor a esses animais, percebem? Porque não dá para vocês darem mimos a esses animais, e isso é a cena que eu mais gosto nos animais, nós podemos interagir com eles, principalmente os gatos e os cães, que são os animais assim mais normais, vá. Há pessoas que interagem bué tipo com um jabali, se eu preciso, mas eu isso se calhar não tinha tomates para fazer. Tenho uns tomates bastante grandes, mas se calhar não desse tamanho que me permitam fazer isso. Mas eu não sei porque é que estamos a falar de animais no vídeo da Gar, e não sei de onde é que essa começa a bola. Isto agora está a lagar, porque se lembra de lagar, já não está a lagar. De vez em quando há essas spikes no Agar, e vocês já sabem, também é normal. Porque isto é uma cena do browser, e cenas do browser são assim um bocado de merda. Aqui vamos ter calma. Vamos ter calma. Isto por acaso não está a correr mal. Agora, desde que nós criámos este Doge, ou sim, criámos o Doge, não está a correr mal. E tem esse gajo gigante. Se ele se divide, estou morto. Espero bem que não se divida, não é? Foda-se, a sério. Que merda que eu fui fazer. Menos vamos aproveitar para apanhar aí mais cenas, não é? Já que conseguimos apanhar mais. Porque estávamos divididos em dois. Olha, 465. Olha, tinha 465 pontos. 465. Mais nada. Estamos quase com 500, que é bem bom. Bem, se eu tivesse agora gigante. Eu comia aí Portugal. Então já que andar a comer, como eu disse, a Troika e essas coisas todas, podia comer eu também, não é? Não havia assim muito mal. The fuck, aquele gajo aí parece uma cena... É um bem diferente e não é? Está ali Portugal. Vamos agora a Portugal. Então vamos tentar ir. Dão, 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 dão. Caralho. Não fiquei do tamanho suficiente. Ok, temos aí bué cenas. Bué bolinhas. Ó, bolinhas. Bolinha, bolinha, bolinha. Já, nós assim comemos bué. E ganhamos bué pontos. Ok, vamos lá. Não, mano. Vamos encostar Portugal à parede. Não. Ei, caralho. Merda. Merda. Ah, caralho. Tá aí um gajo. Anal. Caralho, anda lá, então. Não, mano. Foda-se, a sério. Fui comer aquele por aqui. Eu fiquei com 800 pontos. Eu acho que não cheguei a aparecer ali de lado. Alguns de vocês disseram que já fizeram 3000 pontos. O que é bué. Eu acho que só fiz 1000 e tal. Que foi a primeira vez que eu consegui aparecer ali em décimo. Mesmo assim, foi uma sorte dos diabos. Porque eu não sou assim tão bom para ter assim esses pontos. Normalmente,
vocês vêm agora 800, já fiz merda. Porque eu não tenho muita cabeça a jogar isto, eu tenho noção disso. Eu quero tentar ficar o maior possível, oh sim, o maior possível, no menor tempo possível, porque eu não gosto de fazer vídeos também de 10 horas da Gary, como vocês sabem, faço sempre 10, no máximo 15 minutos. Já saiu um vídeo de 18 minutos e eu não gostei de o fazer, porque achei que já ficou, se calhar vocês gostaram da mesma de ver, mas achei que já ficou gigante demais. E pronto, não é isso que eu quero aqui com os vídeos da Gary, quero que sejam vídeos assim mais pequeninos. Quero vocês curtirem ao máximo aí de estarem a ver a Gary e de quererem ver mais um e mais um e mais um e essas cenas assim. Ok, vambora. Aquele gajo por aqui também foi com o caralho, que ele estava muito maior. Yummy, yummy, yummy. Como quem diz nome, nome, nome. Ele que quase me sai daqui. Que eu não o curto. Ok, eu não sei quantos pontos é que tenho. Provavelmente tenho alguns. Aqui não tem quase cenas, porquê? Ora, está aí Jorge, está aí Tuga, manos. Vambora. Está ali a Poland. Está ali o outro gajo que vai nos mandar a merda, o verde. Aí está. Tenhamos calma. Vamos ter calma. Não, manos. Não, manos, não te dividas, por favor. Tenho mil e tal pontos, não queria perder agora. Por favor, deixa-me aparecer ali. Depois posso falecer, mas primeiro deixa-me aparecer ali. Todos os meus dos são maiores que estes gajos, portanto eu não tenho que ter medo disso. Calma. Calma, já se vai juntar. Eles vão se juntar todos, exatamente. Ok. Ok. Não deu. Mas tenho 1300 pontos, o que para mim já é épico. Eu ainda não estou ali, mas para mim já é super épico isso. Ok, já estou dividido em muitas partes pequenas, o que é uma merda. Bem, obrigado. Estou em muitas partes. O que é um lixo. Eu vou tentar fugir agora até me conseguir unir. Já tenho 1500 pontos. Continuo a sentar ali. Ok, já estou a começar a ficar unido. Ok. Não, manos. Por favor, não. Foda-se! Caralho, a sério, mano. Agora fiquei mesmo desmotivado. Tinha 1500 pontos. Né, isto foi falta de respeito. Não. Não, mano, foda-se. Ai, pessoal, quando parece que vamos ter sorte, afinal não temos. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo, pessoal. Deixem o vosso grande like, o vosso grande favorito. Partilhem com os vossos amigos. E é basicamente isso. Sigam-me também no Facebook, no Twitter, no Instagram, que são as redes sociais essenciais do canal. Se quiserem comprar alguma coisa no Shining Peppers, sabem, tem o código de desconto aí na descrição. Roupas épicas, estampagens tops. E fiquem sempre atentos aí ao canal. Passem também no resto das parcerias. É basicamente isso. Tem a Aniplay e mais parcerias no canal. É basicamente isso. Aqui foi o Ultimate. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. E foi!